Ouvir uma história é ler com os ouvidos as peneiras de quem conta. Peço licença aos ouvidos que me escutam, pois abrirei para vocês os buracos da minha alma peneira. Era uma vez uma menina. O quintal era o terreiro onde brincava. E ouvia os cantos e batuques do tambor. Porque o tambor fala e canta sabedorias. E com os ouvidos bem abertos, aprendia tudo: cantigas, jongos, lundus, cantos em iorubá, sambas imortais, músicas de terreiro. Clementina de Jesus. Ao longo da vida, cantou, desde os 7 anos de idade, quando participou do coral da Portela, e dali continuou. Para sobreviver, teve que trabalhar como empregada doméstica. O Paulinho da Viola nos conta que uma das patroas da Clementina reclamava que ela cantava enquanto trabalhava. E quando ela cantava, a sua voz mais parecia um miado de gato. Mas foi essa voz da Clementina de Jesus que se tornou a maior referência feminina do samba carioca. Nossa menina, Clementina de Jesus, fez a sua voz ecoar por todos os cantos, rodas e palcos do mundo todo. Em seus shows, ela trazia a realidade do seu dia a dia. No palco, ela deu até a receita da sua famosa feijoada. Clementina de Jesus é a referência do samba. Clementina de Jesus é bamba! Viva nossa rainha que ela é! Viva Tia Ciata! Viva Dona Maria! Viva Lia de Itamaracá! Viva Dona Conceição Evaristo! Viva Juvelina Pérola Negra! Viva Dona Áurea Martins! Viva Dona Ivone Lara! Viva Alcione! Viva Elza Soares, a mulher do fim do mundo! Salve, salve as nossas mais velhas! Salve as águas de Mamãe Oxum, que nos orientam! Salve as águas de Iemanjá, que nos limpam! Salve os raios de Iansã! Salve as juremas, as caboclas! Salve a rainha da floresta! Salve a mãe natureza! Viva todas nós! Nem tudo carece explicação. Nem sempre é o que parece. O território é subjetivo. Fazer sentido não faço. Aguço os sentidos. Sinto o sentido. Sexto sentido. Sigo sentindo. Aos poucos eu vou retomando um pouco de mim para poder me dar com amor e gosto. Como uma gata traumatizada, vou recuperando os meus pelos, minha vida, minha força de vontade. Meu doce olhar que sempre me acompanhou volta a brilhar. É estranho me ver assim, me permitindo, me amando, me abrindo. Chiquinha Gonzaga. Sua origem negra. Muitas vezes é oculta nos livros da história. Recontar a história dessa mulher destemida e revolucionária possibilita ampliar o diálogo sobre a posição da mulher na sociedade atual. Referência na música, Chiquinha vai além. Em suas músicas, ela leva o ritmo africano na ponta dos dedos
e faz da sua própria vida um exemplo de emancipação da mulher. Por mais que eu me esforce, nunca esquecerei. Não é como galho ou galo que cresce. É como se tivessem roubado, comido um pedaço da minha mente. E no buraco, por vezes preenchido de gosma pensante, passeia uma serpente. A dor que se sente é no peito e não no dito. Se arranca no sopro de um canto, com a voz saindo da alma. Por todos os buracos eu canto. Chiquinha Gonzaga. Eu sou filha de alguém. Minha mãe me abençoou para que minha história de emancipação tivesse origem definida. A Bo Li Si Onis Ta. Vem do ventre de minha mãe. É por isso que não posso aceitar uma vida onde não existo. Eu existo. Eu componho. Eu sei aprender e sei ensinar. Eu sei maestrar. Sou uma maestra. Farei isso. Me roubaram meus filhos. Eu não tenho direitos. Chove. A gripe assolou milhões. Uma peste terrível. E eu e o meu bem. Nós saímos bem. Tenho direito à vida, ao teatro e à música. E ainda posso amar e ser amada. Pois, senhor, meu marido, eu não entendo a vida sem harmonia. Divórcio perpétuo. Não ter direito a nada, nem aos filhos, nem a casar de novo. Nem a pensão, absolutamente nada. E mesmo assim, peitar isso. O ano é 1904 e Chiquinha Gonzaga, acompanhada de Joãozinho, aquele que ela adotou como filho, embarcaram no vapor Amazonas, destino a Portugal. O que eles pensavam é que a vida da Chiquinha ia acabar, que ela ia sucumbir as durezas da sua sociedade. Mas ela foi além. Ela pôde amar e ser amada. Ela transgrediu. Viver é pé no chão, cabeças ao vento, chuva que molha as eternas meninas. Hoje, mulheres. O que a natureza quer da gente? Retinas, mato, fogo e luz. Carolina Maria de Jesus. Escolhi Bitita, o diário de Bitita, de Carolina Maria de Jesus, onde ela narra sob a perspectiva de uma menina de 4 anos. Trechos livremente adaptados do capítulo Infância. Eu estava fazendo a minha primeira avant-première no mundo. E conhecia o pai de minha mãe e não conhecia o meu. Será que toda criança tem que ter um pai? Um dia, mamãe disse: "Eu não gosto de você." Respondi: "Se estou no mundo, é por intermédio da senhora. Se não tivesse dado confiança ao meu pai, eu não estaria aqui." Que menina inteligente! E está com 4 anos. Fiquei preocupada. O que será 4 anos? Será doença? Será doce? Saí correndo quando ouvi a voz do meu irmão convidando-me para catar gabirobas. Mas o que me preocupava era o dia de sábado.
Minhas ideias variavam de instante a instante, igual as nuvens no céu que formam belíssimos cenários. Porque se o céu fosse sempre azul, não seria gracioso. Carolina Maria de Jesus viveu boa parte da sua vida na favela do Canindé, zona norte de São Paulo, sustentando a si mesma e aos seus três filhos como catadora de papéis, até se tornar uma das maiores autoras da literatura brasileira. Carolina de Jesus, ela é muito inteligente. Cada verso que você lê, você vê o quanto ela é potente. Viva Carolina Maria de Jesus! Útero não mente. É que quando ele fala, ou é amor, ou é berro, escândalo daqueles, mostrando o caminho e pronto, sem volta. Seja filho ou cólica. Seja endométrio ou mioma, até se ele não estiver no corpo presente, ele fala. E não sabe mentir. O útero não mente. Um pente passa nos cabelos molhados, limpeza no corpo. Perfume de mulher, despe minha pele, penetra a carne, mas depois de umedecer, meu ser toca, sopra, lambe, estala, olha e cala. Força suave, nuvem, chuva, molha com seu cheiro a terra que me habita. Suave, pisa com leveza o meu chão. Sou sereia, meu canto é encanto e afunda na fresta da veia. Me lambe, me ama, me cheira, me deixa, sentada na mesa acesa. Se queixa, veja, que assim seja, cereja, me beija e proteja. Se minha alma almeja, deseja. Você escorrendo, lateja. Vai e vem, vem e vai, goteja. Se você me pergunta quem sou eu nesse mar de mim, sou aquela que pulsa. E sentir o meu pulsar é conectar-me com o universo. Sou o cheiro do sexo, sou o talo, o furo, molhado, de tão limpo, sou sujo. E a mão que gosto de lamber é só um jeito de dizer: sou paixão e tesão. A macia maçã já aguardava a mordida. Não esperava ela que antes fosse ser lambida. A língua invadiu sua área mais sensível, tão vermelha. A boca ali ficou, lambendo a doce maçã salgada. Aquele momento, tão único, antecedendo a mordida. Suspenso no ar. Pausa, como essa, até som e cheiro há. E depois que o tempo desce, para onde os pés fincam a terra, com dentes cravam a fruta, a macia maçã, a língua penetra a carne, suculenta para lamber, por dentro, a semente pérola na ostra, e devora. Engole, deglute, digere.
A maçã se vai nos dejetos, rejeitados pelo corpo. Deita na terra, se decompõe, infinita. Em ciclo, renasce uma macieira.